Em Isaías 40 encontramos mais uma linda profecia messiânica. Uma voz clama, no deserto preparem o caminho para o Senhor. Não é? Uma voz clama no deserto, preparem o caminho para o Senhor. Façam no deserto um caminho reto para o nosso Deus. Todos os vales serão levantados, todos os montes e colinas serão aplanados. Os terrenos acidentados se tornarão planos. As escarpas serão niveladas. A glória do Senhor será revelada, e juntos todos verão. Pois é o Senhor quem fala. Quando João Batista, o maior profeta já nascido de mulher, começou a pregar, ele começou com este sermão de Isaías. No terceiro capítulo de Lucas, João Batista pregou, como está escrito no livro das palavras de Isaías, o profeta, Voz do que clama no deserto. Preparem o caminho para o Senhor, façam veredas retas para Ele. Todo vale será aterrado e todas as montanhas e colinas niveladas. As estradas tortuosas serão direitadas e os caminhos acidentados aplanados. E toda a humanidade verá a salvação de Deus. Este é um dos mais importantes sermões de Isaías. Isaías pregou que Deus estava vindo a este mundo na pessoa de seu filho, o Messias. Isaías compara essa vinda com a jornada de um rei. Se um rei tivesse em uma jornada para uma vila distante, construiriam para ele uma rodovia, para que ele viajasse nela e a chamariam de a rodovia do rei. Para construir uma estrada, você nivela os montes em direitos caminhos tortos e a o terreno. O resultado é uma rodovia. Isaías usa essa ilustração do dia a dia e diz, Deus quer viajar neste mundo, mas ele precisa de uma estrada. A rodovia pelo qual Deus virá a este mundo é a vida de seu Filho. A vida do Filho de Deus vai ser uma vida cujas montanhas do orgulho serão niveladas. Os vales serão preenchidos. Os caminhos tortos do pecado serão endireitados. E a resposta do Filho de Deus é que Ele aplanará os caminhos ruins. O resultado será uma rodovia pela qual Deus poderá viajar neste mundo e toda a carne verá a glória de Deus através dela, através dessa vida perfeita. Quando João Batista pregou o sermão de Isaías, ele disse, Toda carne verá a salvação de Deus quando essa estrada estiver pronta. Eu vou repetir, hein? Devemos ser como Cristo. É isto que quer dizer ser cristão. Quando Jesus deixou este mundo terreno, ele disse a seus apóstolos, Como o Pai me enviou, eu os envio. As nossas vidas devem ser estas rodovias para Deus. Faça essa oração. Deus faz da minha vida uma estrada pela qual o Senhor possa viajar por este mundo. Não se espante se, depois de fazer essa oração, os tratores espirituais de Deus aparecerem nivelando sua vida, enchendo os vales e endireitando os caminhos tortos. Foi isso que você pediu. Como é bom mergulhar nessas verdades bíblicas. Que preciosidade estes ensinamentos, hein? Eu quero lhe convidar a assistir na íntegra esta lição. É muito simples, basta clicar no link aqui na descrição, Ó, vá lá no nosso blog. Além de assistir a lição completa, tem o material de apoio para auxiliar você no estudo. Então, eu vejo você lá!